Oi, gente, eu tô aqui hoje com a Rafa. Fala oi, Rafa, pro pessoal. Tá com vergonha, é? E a gente vai falar um pouquinho sobre a dermatite atópica que a Rafa tem. Ela vai me contar um pouquinho aqui sobre como que é conviver com isso. Coça muito? Não coça? Nem no inverno, quando tá mais seco, assim? Não. E quando tá muito quente? Sim. E o que você faz pra melhorar? Passa creme. Você passa creme? E você toma banho friozinho, assim, também? Sim. Ajuda? Sim. E ajuda? É? O creme é gostoso? É cheiroso e gelado. Ah, é? Ele é gelado porque fica na geladeira ou não? Ele é gelado mesmo? Gelado. E o que te incomoda mais quando coça? Coceira. A coceira? Mas onde? Coça mais no pescoço, no pé, no olho? E quando você vai na praia? Eu entro em um rio, tomo banho, brinco, passo creminho. A areia faz minha pele coçar. A minha um pouquinho. É? E a água do mar? Arde. É ruim, né? É chato. E quando você vai na piscina? Eu gosto de brincar na piscina. Você gosta? Ela não faz coçar nem arde. Aqui é deles. Quando tá meio machucadinho, né? E protetor solar, você passa? Não. Porque ele arde muito? Não, porque acho que eu tenho alergia. Você tem alergia a mais alguma coisa? Alguma comida? Eu tenho ovo, a corante, a gelatina. E maionese, ketchup. Aí quando você come ovo, coça na hora? Coça. Nossa, que ruim. É chato. Mas tem tanta comida boa que não vai ovo. É. Tipo biscoito. Biscoito, churrasco. Chocolate. Chocolate. Tem macarrão que a mamãe faz que não tem ovo também, não tem? E aí já come macarrão. E quando você tá dormindo, às vezes você acorda pra coçar? Não, às vezes coça, aí eu vou pra cama da mamãe. Você perdeu o sapato da tua boneca, ó. Caiu. E quando você começa a coçar, alguém briga com você? Porque você tá coçando muito? Mamãe e papai. E o que eles fazem você fazer? Passa o creme. Passa o creme, né? E você passa creme toda vez que a gente fala? E que marca que é que você usa? Não sei. Mamãe, que marca? É o azul? É. Ah, é horrível agora. Azul. E ele é bom? É. É cheiroso. E os amiguinhos, eles sabem que você sente a coceira? Alguns sim, alguns não. Tem gente que fala na escola por causa que não quer ficar perto de mim por causa que eu tenho alergia. Só que eu falo pra eles que não passa. Dá pra você fazer tudo que as outras crianças fazem, não dá? Algumas sim. Algumas não. Ah, é? O que que não dá pra fazer? Eu não posso comer pudim. Ah, é mesmo, pudim. Mas tem pudim que é bem ruim, viu? Mas você não pode brincar igual todo mundo? Posso. Abraçar? Sim. Beijar? Sim. Andar de bicicleta? Sim. Brincar de boneca? Sim. E na piscina? Sim. Na praia? Sim. Brincar de ser a Frozen. Sim, só que tem que ter neve. Dá pra abraçar, dá pra abraçar. Não dá? Como que encerra o vídeo, Rafa? Tchau. Beijo, tchau.